Antes de começar aqui, gente, antes de começar a tocar pra galera, a gente queria aqui deixar, sem sombra de dúvida, nossas sinceras homenagens ao grande parceiro da gente, parceiro de aparelhagem, parceiro de trabalho, o nosso grande amigo Careca, lá do Limaçom. É o cara que nos deixou, sem sombra de dúvida, está lá ao lado do nosso Papai do Céu. E a gente, claro, não poderia esquecer dessa pessoa maravilhosa que aqui foi na terra, nosso grande amigo e eterno Careca, lá do Limaçom. A gente deixa aqui nossos sinceros sentimentos a toda a família Limaçom, em nome de toda a família Galão Sound. Viu, Careca? Seja lá onde você estiver, receba com muito carinho a homenagem da família Galão Sound. Majestoso Galão Sound, o indomável. Pra gente começar, Ronilson. Estou te esperando e você não vem. Para a Gação, para obedecer aqui o nosso pacote da Ipaba, para a equipe Rock doido do Boca Juba. Sem ninguém. Parceiro Zezinho Gomes, da Maxine, da equipe Presente. Obrigado, Zezinho. Te encontro nas coisas que você deixou. E nessa momento a gente começa a gravar o nosso CDC ao vivo pra você. Que ficou. Se te amar demais, preciso saber se você vai voltar. Será que é melhor a gente dar um tempo? Será que é melhor eu tentar te esquecer? Nosso amigo Bichaca daqui também, deixa aí ser sincero agradecimento e sentimentos pra família Limaçom, nosso eterno Careca, ele que há muito tempo trabalhou junto com a galera do Limaçom. Bora, Bichaca! Por amor, por amor, por amor, vou tentar. O Nilson Majestoso Galão Sound, Ronilson Prime. Agora a gente vai tocar muito rock pra galera que vai ficar e vai amanhecer aqui no Majestoso do quilômetro 22. No coração, a emoção. Obrigado, meu parceiro Rafinha da Titã, daqui presente. Ele e o Alessandro do Isca. Uma parceria de longas datas, né, Alessandro? Onde tudo começou, meu irmão. É guri, pode acreditar que ele é poderoso, o poderoso Rubi. E aí, Bisteca? Júnior Moreno e o mestre Gilmar. Aqui você vai voar. Pra começar daquele jeito assim, Banda Puro Desejo. a filha da chamada também tem presente. Esse cara é sempre ao lado do Majestoso. E aí, Rafinha? Galão Sound. Chegando na banda e ao destino pra você, assim, muita coisa boa, Ronilson! Parceiro, Alex Absoluto! E a galera do Portal Notícias, lá de Bragança, também tá aí com a gente! Alô, Alex! Estamos chegando da moral, sem pressa e ao destino do sul das marcantes, hein? Galão Sound. Que o amor encontrei. Vou te falar, você não vai esquecer. Vem me amar. Quem sabe canta, vai! Até o amanhecer. Isso é amor. Eu
Galão Sound. Obrigado, meu parceiro Dieguinho, tá aqui presente com a gente. O Dieguinho lá do Quilômetro 23, marcando presença mais uma vez aqui no Som do Galão. Galão Sound. Eu ando por aí. E o Ronilson vai tocando na moral. Assim, ó. Imagino você, onde você está. Você surgiu em minha frente como um anjo a me olhar. E aí, Josias? Logo me abraçou, dizendo amor, voltei pra ti. Ela aqui daqui presente com a gente mais uma vez. Minha amiga doutora Giovana Carvalho tá aqui no Som do Majestoso. Obrigado, Giovana! Sem te procurar, foram tristes os dias que vivi sozinho, longe de você. Ega só tese, tu. Até tentei fugir, enganar o coração, mas não resisti, voltei, estou aqui. O Rafael, o Aldirô e o parceiro Davi também tá aqui presente com a gente. Um abraço pra vocês. Obrigado, valeu! Galão Sound. Só pra te amar, só pra te amar, só pra te... Um abraço especial, Marcinho Red, VHS Sedutora, Pati Potência! Ali meu parceiro Dodô, tá aqui presente também com a gente. Obrigado, Dodô, ele tá no Sul. Majestoso Galão Sound. O Ronilson. Alô, Ronilson! Já estamos ao vivo! Estou dividido. Amor e uma antiga. Olha meu parceiro Josias, do Boa Esperança, Hélio Daílson e também a Sandy tá aqui presente com a gente. Josias, o homem que liga Salinas, Bragança, Salinas. Difícil é decidir. Quantas dores. Que são projetos, ele e essa primeira dama, minha amiga Natália, que tá de beijo hoje, completando mais um ano de vida. Parabéns, feliz aniversário, Deus te abençoe, viu? E daqui a pouquinho tem aquela serra. Banda NSYNC, uma pancada de sucesso. Estamos chegando na moral, tem muita coisa boa. É até de manhã. Banda Puro Desejo, com DJ Léo e David. E tá chegando o aniversário de 3 anos da loja GG Stores, dias 7 e 8 de novembro, minha gente. Colega, sofri demais. Aí tem por lá muito desconto, muitos prêmios pra galera. Muita coisa boa vai acontecer. São 3 anos de muito sucesso da loja GG Stores. O meu cabelo me valorizei. Entrei na academia e eu malhei. Dei a volta por cima e hoje te mostrei meu novo namorado. Alô, cabeça de saúva! Que eu ia chorar por você. Para, vai. Pra morrer de amor. Que eu ia pedir pra voltar. E tá. Que eu ia chorar por você. Que eu ia morrer Vamos tocando som das marcantes pra vocês, coisa boa! pedir pra voltar. Vale meu parceiro Leandro. O amigo esquerda chega junto aqui com o Fábio. O Fábio Vilão, rapidão, na desceu esquerda. Léo e David. Os maninhos das mixagens em Santa Isabel. Vamos chegando na moral, tocando som das marcantes. Pra vocês, hoje no Festa do Enxerto aqui no Caribe 22. Galão Sound, o indomável. Eu confesso, e a chama desse amor me aquece. Tomou conta do meu ser. Dia e noite eu penso em você. Fico esperando a hora de te encontrar pra gente se amar. Só te peço, não demora não. Essa saudade tá doendo em meu coração que te ama. Eu não consigo mais viver sem o seu amor. Eu procuro um motivo para te encontrar e te dizer que eu te
Marquinhos, vai. Todo mundo sabe que eu sou louco por você. E que eu sou Nossos malocas do Aurada, todo mundo. Aqui. te quero de Obrigado, meu parceiro Gil Blacha. Ele também, o Marquinhos do Souza, tá aí com a gente. Fiquei tão arrasada quando você me disse adeus. Com um simples aperto de mão você me agradeceu. Obrigado por mais uma vez por não ter sido fiel. E foi embora. Obrigado, meu parceiro R7 Martins. Ele também, o Minuzinho da equipe Rock do... Um abraço, parceiro Bola, o Safadão. E a galera do Mocajaba tá aí presente com a gente. Confesso que Jurilson, parceiro Juan. mas tudo pela primeira vez. Será que eu não mereço outra chance? E a gente, claro, Que tal a gente sempre fechadão com a galera te quer? da RG História. Seja do jeito que for, não admito perder. Dou minha vida pra ficar com você. Esqueça o que passou, ainda amo você. Dou minha vida pra ficar com você. Só quem aguenta até 6 da manhã, joga a mão pra cima. Quem vai chegar em casa muito doido, muito chapado, joga a mão pra cima. Trabalhando sempre em nome da melhor Jace Variedades, minha amiga Jace. Um desejo. Sempre com as melhores novidades, Fazem e os melhores de lançamento. Alô, Jace. Léo e David. Sucesso. Mal a gente ficou. Galança. Já quero fazer amor. Com papo doce de mel. Jace Variedades. Quer me levar pro motel. Mal a gente ficou. Já quero fazer amor. Bora ver, Natália, qual é do pacote? Vai sair ou não é? Quer me levar. Pega castelado esse aniversário, é? Tô querendo sair, passear por aí, pegar uma praia em cinema. Fechado sempre com meu parceiro GG e a loja GG História. A loja de maior sucesso em Bragança. Mas Alô, GG. se no jogo não caia na tentação, a pressa é inimiga da perfeição. Sabe que para, o meu mundo para. O majestoso Galançal. Estou sem você, isso acontece. Sempre trabalhando em nome de King Dog. Meu parceiro Max e a galera da King Dog, sempre estampado no peito o nome da marca de maior sucesso. Tá no telão. Meu amor, é de qualquer um, pedi pra voltar, mas Majestoso Galançal. pois eu mudei. Um abraço, velhinho, ele, o Jonas, o amigo Ronald, o Tostê, a galera de Augusto Correia, sempre no galão. Pra não me perder, oh nana. Tem que aprender pra não me perder, oh nana. E a barbearia de maior sucesso, mãe do Rio. Barbearia Magnatas, meu parceiro Tadeu, tamo junto sempre, alô Tadeu. Banda M5. Sucesso. 3, 2, 1, Majestoso Galançal. Ronilson. meu parceiro Romildo do Frango, sempre fechado com a gente. Como diz o Loureiro, bora do frango. Porque você não volta, meu amor te peço. É o do frango. Só penso em você, meu amor tu é. E o meu top market tá aqui, viu? Aqui. Amanhã! À noite as estrelas iluminam meu quarto. Me sinto tão só, falando com a luz. Deixa um abraço! Meu parceiro Thiago do Frango, melhor de Bragança, fechadão sempre com a gente! Thiago do Frango! Já sabe, melhorzinho de Bragança, alô Thiago! Só nós dois, falando com a lua. Açaí Pimenta. Ai, que delícia. I feel like I'm famous, the talk of the town. They say I'm your man.
Das farmácias tá aqui presente com a gente. Galão Sound. Eu tenho surto, o que essa gata viu em mim? Bala de prata, o som de abaixo. Bora que até de manhã o rock não vai parar, meu irmão. E é quem comanda o show. Sobe na nave, com um corpinho bem suave. Vem que nós curtimos. Olha meu parceiro Zezinho Gomes, da Maxim, tá aqui presente também com a gente. E aí, maluca? Linda, sensual do jeito que os moleque pira. Sou linda menina que chega roubando a cena. Calcada tá de olho e a colete não esquenta. Sou linda menina, sou da colete não pinta. Linda, sensual do jeito que... E vai tremendo, vai tremendo, vai tremendo, vai tremendo. Vaiando, viado, viado. Viado, viado. Viado, viado. Viado, viado. É assim. Brasil já amanheceu muito doido, Josinho, Josinho, Josinho. A gente vai tocando o som das marcas. Bora, Maxu! Marquinhos Monteiro, o Emerson do Açougue também tá aqui. Me liga e diz quem dá me ama. Parceiro Fabinho Júnior. Daí presente também, obrigado, Fabinho. Da solidão Regina, tu vem pra festa só pra ficar sentada no bando fé. levou a minha paz Aí não dá, né? atrás. Oh, meu amor, Joãozinho calado. me liga e diz quem dá me ama. Cadê o Bilho, hein, Joãozinho? Cadê o Bilho? Não aguento mais tanta solidão na E nossos malocas também tá aqui com a gente representando, bora! paz que não vai atrás. Oh, meu Galão Sound. Agora, meu irmão. Vamos lá, aí pra cima, garoto! DJ Ronilson Prime. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Um lado diz que quer ficar com você, outro diz esqueça. Vai, Ronilson, toca! Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Um lado Agora sim vai começar o rock. você, outro Aniversário da Natália. Tem que rolar pelo menos 5, 6, 7 pacotes, tá bom? abre essa parte. Aí vamos deixar os outros 7 pra mais tarde, ó. No carrossel, tentando buscar a saída pra tirar você da minha vida. Tentativas de vão, tentar tirar você do coração. Igual querer viver sem respirar, é como querer apagar a chama de um vulcão. Tentativas de vão, tentar tirar você do coração. Juro, abraço especial, meu parceiro Leandro. Junto com o Lourinho do Mototáxi. A sua esposa também já tá por aqui com a gente, galera de Bragança. Valeu! Chegando sempre da praça, Gilzinho Calado. Aonde tudo começou! Banda Puro Desejo, com DJ Léo e David. E aí, meu parceiro Salmão? E você? Não vou negar, sofri demais quando você me deu toque. Mas o tempo passa, o mundo gira, o mundo é uma bola. Lá, menina! Pintei o meu cabelo, me valorizei. Entrei na academia e eu malhei. Dei a volta por cima e hoje te mostrei meu novo namorado. Pode diminuir os BPMs, ó! Pensou que eu ia chorar por você, que eu ia morrer de amor, que eu ia pedir pra voltar. Tá na hora da gente tocar um pouquinho desse. Toca, Ronilson! Ronilson Prime. De conta que está junto a mim. Seria meu destino, minha conta serás para mim. Essas mentirinhas são como gotinhas de um rosário lindo. Nunca vou rezando e vou te esperando. Só vou te esperando. A partir de agora tá valendo tudo, hein? Tudo, hein? Mentirinha
você. Bora, crânio. Essas mentirinhas todas não são minhas. Como meu café. É, Loninho. Casal perfeito. Só te esperando. Aquele momento que a gente vai relembrar agora com o Ronilson. Ronilson Prime. E amiguinhos malocas, conhece, relembra, senhor. E meus amigos ali, ó. Me apaixonei, eu sei, e agora não volto atrás. Maxão Projetos, cara. O teu jeito de ser me enlouqueceu de ver. Brevemente, Lourinho, lá no Jumento. Só em filme, né? E o teu É firme a vinheta, cara, de rocha. Só em filme, hein? que eu mais preciso é te conquistar. Obrigado, meu parceiro Marquinhos Monteiro, o Emerson do Açougue. E a gente gravando ao vivo pra vocês no Vexame Esquerda. Ficou um vazio tão profundo, eu procurava um jeito desse pesadelo despertar. Tão inocente, fui enganada, me entreguei aos teus carinhos, veja onde fui parar. Como é que é, vai? Como é que é? Por um estranho sedutor, um homem cheio de malícia que não teve piedade. Dei meu mais lindo sentimento e em troca recebi uma grande desilusão. Marcinho Red, tá aí comigo, tá aí comigo, tá aí comigo, tá aí comigo. Bate potência, já se sedutor. Essa galera tem que tirar o chapéu, né, mesmo? É verdade. Não vai acabar agora, vou... Ei, Marcinho, cadê o Red, Marcinho? Foi noite afora e dia dentro, Ai, ai, ai. encontrei quem me mostrasse a alegria de viver. E hoje lembro sem saudades que mais quero nessa vida tudo isso esquecer. E com a galera do rock eu me divirto, sou feliz e não preciso de... Bora amanhecer! Do pesadelo eu acordei, canto sorrindo. DJ Aldo Mix também tá aqui presente com a gente, obrigado, DJ! O cara que arrebenta, sem sombra de dúvidas, e hoje motivos de muita alegria e satisfação ter você aqui, junto com a gente, fazendo parte dessa festa maravilhosa e tocando no som do... Galão Sound. Galera do rock vou viver. Fruto sensual. É impossível alguém ficar parado com a galera do rock. Quando eles chegam tudo se ilumina, o coração bate forte. 3, 2, 1! Bora amanhecer! Desce do esquerda! E hoje o Ronilson vai tocando Saramana pra você, pra você, pra você. Fico a noite DJ Ronilson Prime. sem teus carinhos, sem você, meu amor. Galão Sound. Tudo por ti, não deixe assim, só vivo do que passou. Quero te beijar. Pense mais uma vez. Obrigado, meu parceiro Dieguinho, você é o novezinho do começo. Galera do 23. Vou só te amar, vou me envolver com um novo super pop. Olha o Decada que história tá aqui presente com a gente. Obrigado, viu, Decada? Tamo junto, tamo junto. DJ Juninho super pop. Vou só te amar, vou me envolver. E eu tô no Galão Sound, eu vou amar Você, o águia de fogo, a inovação. DJ LC Juninho super pop. Vai estar de... pra quem viveu nessa época. 3, 2, 1. Eita, meu Ronilson, vai tocando, tocando, tocando. Olha meu parceiro Gato Mestre, ele e a sua princesa França. Galão Sound. Meu amor, eu
aqui. Que não menti que era perfeito e com você me envolvi. Sei que da forma que ganho dinheiro não é legal, não importa, te quero e eu só vivo para ti. Papai não vai te escutar. O aniversário do meu parceiro Jean Blas, parabéns pra você, feliz aniversário, meu irmão, tudo de bom. Que Deus abençoe nessa data do especial. Obrigado, que o seu anos possa se multiplicar cada vez mais. Parabéns, Jean Blas! Os malocas aqui com a gente. O próximo vai poder ser, se vocês correrem do rock já sabem, viu? O que eu sinto é legal, não importa, papai, que me entenda, acontece essas coisas, eu também vivo para ti. És o que eu quero, coração, sei o que quero é teu amor. Estou ao teu lado e o que me importa é só tu. Então, liberdade plena. Em cada beijo ali. Já tem muita pressão. E a gente vai gravando aquele set de marcante pra vocês aqui. Na festa do esquerda. Quando toca me arrepio o corpo inteiro. Aquele set de marcante, viu? Viu, assim, que vai tocar lá na barraca da Regina. Seja lá na Praça da Fofoca, é verdade. Vou sair pra distrair. E o Playboy daí, vigarinho. Só você é minha musa que acaba com essa solidão. E Maxu, quando fala em fofoca, a praça fica cheia, né, cara? Todo mundo aparece lá. Embala o nosso amor. Meus olhos se confundem com o brilho das estrelas. Romildo do Frango, bora Romildo. Olha meu parceiro Fabinho, Hélio Cabeça e o Safadão também tá aí com a gente, brigadão. Mas por favor, DJ Agatha, toca essa canção pra mim. Dá-lhe Galão Saudi! Nosso amor. São músicas que faz a gente relembrar dos verdadeiros tempos bons. Bora, meus balões. Pra cima! Tento te abraçar, mas você não quer. Não sei por que você mudou. Nem eu sei. A gente vai ter de manhã, a gente vai tocar tudo. Tem muita coisa boa ainda, meu irmão. Me traiu. Do meu jeito de amar. Com a puta lá do Guamá. Mas sei que eu vou lutar pra te reconquistar. Olha meu parceiro Leandro. Ele e o seu primo Lourinho, manda o táxi, essa primeira dama, a galera vai de Bragança. Tá aqui, obrigado, Lourinho. Você de mim vai. Deixa o som te levar na batida dele. Ela vai te envolver. E aí? Galão Saudi. Três, dois, um. Majestoso Galão Saudi. Aquele CDzinho que você vai escutar lá no site Aparelhagens do Pará. Galão Saudi. Me amar, nota sonora do novo Tupinambá. DJ Dinho é Tupinambá que me fez ficar assim. Vem pra me amar quando Aquele que tava faltando, né, Edmilson? DJ Toninho Edmilson BJ! vou te amar, volte pra mim. Novo Tupinambá. Nath Ribeiro, tá de beleza. Eu tô esperando sair esse pacote, meu irmão. É o Tupinambá. Bora comigo! Bora ver, meu filho!
comemoração do meu aniversário que até hoje não saiu. Pra mim deixaria. Bora, Romildo! Eu acreditava. Seu amor foi só mentira. Você mentiu, meu amor, mas não me machucou. Não vou ficar te esperando, porque já tenho. Lourinho mototáxi de Bragança. Já não lembro dos teus beijos, de você nada marcou. Nos meus sonhos que eu só vejo eclipse ou fenômeno. Como é que é, vai? Você não me merecia, tampouco o meu amor. DJ Naldinho Eduardo, meu coração conquistou. Fica minha galera aqui na frente tomando todas, hein? Bora, Marcinho Red! DJ Naldinho, E os malocas aqui. meu coração conquistou. Lourinho! Eclipse ou fenômeno, estou gamada de amor. DJ Naldinho e Eduardo, Galão Saúde. estou gamada de amor. Não consigo prestar atenção na aula, não suporto mais o professor. Me distraio, fico olhando pro lado. Fala, segunda e o Sucesso do relaxado. Tô cansada de estudar, não consigo me ligar. Joãozinho do Calado, ele e o parceiro Alex também tá aqui presente com a gente, obrigado! Galão Saúde. Que eu tô estranho, meus colegas se afastam de mim. Ronilson Eu não Prime. posso falar, tenho medo. Olha o som das marcantes, vai! Não consigo te esquecer, eu só penso em você. Desde a hora Maxon Projetos é o nome da emoção. esse amor é a coisa. Esquece o nome desse pet, meu irmão. Doce beijo, você me deu. Doce beijo, você e eu. Doce beijo, quero te amar. Eu lembrei de ti, não tava lembrando do teu nome. Doce Meu parceiro Kleber, seu cunhado do Maxon, tá aqui com a gente, todo mundo reunido. beijo, Comemorando o aniversário da Natália! quero te amar. Banda Amazonas. Eu tô esperando que vai rolar 7 pacotes agora, viu? Vem cá, minha vida. Natália disse. Para, vai, pera só um pouco. Não quero outro alguém, eu só quero você, meu amor. Baby, vem, me ame. Vem, meu amor. Lembro do seu sorriso, volte logo pra mim. Por onde eu ande, lembro de você. Ai, não consigo te esquecer, meu bem. Sei que te perdi, sei que te perdi. Como é que é, vai? Não sei se é loucura, só sei que estou mal. Agora não tenho ninguém. Viver sem você é pior do que viver sem. Mas olha meu parceiro DJ Darlanzinho! Lembro do seu sorriso. Aqui com a gente, cara que arrebentou mais cedo aqui no Galão Pra também. mim, por onde eu ande, lembro de você. Ai, não consigo te esquecer, meu bem. Sei que te. Doutora Giovana Carvalho tá aqui com a gente. E a família Mike Cola também, do Bocajuba tá aqui, obrigado vocês. Obrigado, Darlanzinho. Cecílio Gomes, Santana, um abraço a Érica, Raimundo, o Malo Sem Miséria. A filha da Chaval. Sei que um dia vais voltar pra mim. Esse dia não posso esperar. Pra garçom, 6 pacotes pra família GDM, tem que ser agora, garçom. Assim, me olhe nos olhos, baby. Sei que você foi feito pra mim. Os meus dias não são nada sem você. Me faz feliz, quero só você. Por onde eu ande, lembro de você. Ai, não consigo te esquecer, meu bem. Sei que te perdi. O Ronilson Prime. O DJ que toca de tudo pra galera. A sequência que não pode faltar. Ó. Que surpresa agradável. Eu aqui de frente com Como é que é? você. Como é que é? Como é que é? Nessa festa de amigos, todos dançando pra valer. E que tal se a gente se entrosasse? Agora você vai dançar bem
bem agarradinho, no vai. meio da dança, você deixa seu lhe beijar. Alô, Josias. Aí foi assim que renasceu nosso amor. Numa galera do 12 tá aqui presente com a gente, obrigado. onde a gente dançou, e entre abraços e beijos muito papo rolou. Vamos tocar uma sequência pra galera dançar um pouquinho, bora, Galão Sound. Caso de amor, eu vou encontrar uma espaçonave do amor no infinito. E aonde ela for, por favor, meu amor, aonde ela está? E os malocas aqui com a gente, obrigado. Vamos gostar da banda. Tem muita coisa boa pra rolar. Desbicho um papo legal, informal. Isso é uma brasa mora. Saudade! Sempre mais. Esse espaço infinito está indo longe demais. E bem mais rápido do que meu próprio grito. Onde está você, que já me esqueceu? E eu não consigo tirar você do pensamento. Galão Sound. Essa paixão tão antiga, a sua mão tão amiga. Vamos tocar, vai. Sem ter você nesta vida, eu já não aguento. Saio por aí pra lhe procurar, e pelos bailes da... Obrigado, meu parceiro Zezinho também tá aí presente com a gente, obrigado. Danço com gente estranha, a solidão me apanha. Por mais que eu tente esquecer, é você que eu desejo. Me queres como amigo, te quero tanto. Jace sedutora. Não sou capaz aqui. de subir. Fala, Jace! Te quero tanto. E a Pati! Potência. Comigo, enxugo o pranto e deixo a... E o Playboy é o dúvida emoção, né, cara? É verdade. Meu manco. Minha amiga Regina do Guaraná, o melhor de Bragança, tá aqui também. Um abraço pra você. Luan Lourinho, tá ali também. É tão fácil ser feliz, se encontrar. Não se perca pelas ruas. Vamos tocar saudade. Dias sem nada pra dar. Sigo o velho ditado que diz: ser feliz é saber se entregar. Te quero, amiga, pra ser teu escravo e senhor. Te quero, amiga, te quero, amante, amor. Olha, parceiro Júnior Caranã também já tá aqui com a gente. Obrigado, Júnior. Teu escravo e senhor. Lindiaste tá aqui. Te quero, amiga, te quero, amante, amor. Meu parceiro DJ Luiz Hightech. Ele, meu amigo Marquinhos, o aniversariante da noite, o Gil Blaster. José do Boa Esperança. Deixa faltar uma, né, velho? O majestoso Galão Sound, o indomável. De desejos, e em seus olhos eu vi acender. Obrigado, meu parceiro Lourinho, tá aqui presente com a gente também. E o nosso mototáxi lá de Bragança. E o seu corpo, Joãozinho JC. Soluções financeiras, né? abracei e senti estremecer. Vai a saudade, vai a saudade, vai a saudade, vai a saudade. Aqui. Meu bem, eu te ligo com tanta saudade. E os malocas conhecem. Você não atende. Eu tô quase louco pra te dizer o que sinto. Eu tô te amando, meu bem, eu não minto. Bora, Thiago Marques! Eu sei que você
sucesso. Será que foi? É o Cabeça de Saúba, né, cara? Você só não... Obrigado, Lidiacho, obrigado pela sua vida. Você sabe que você tem moral, também respeito sempre. Sozinho em vão. E aqui não seria diferente, tu sabe? Obrigado, Lidiacho. Hoje tu tá no... Galão Sound. Você é tudo que eu mais quero. Vem me escutar. Eu fui trabalhar. É, governo, essa daqui não pode faltar. Mulher, ela me enganou e entregou o seu amor a outro qual. Já vamos começar a esquentar bagulho, hein? Em shows apresentar. Isso a gente vai gravando nosso CD ao vivo pra vocês, só na mão. Eu ganhava meu dinheiro e mandava pra minha mulher. Com seu gigolô, ela gastava lá no cabaré. Esta noite eu vou pra Boemia, eu quero é beber. Oh, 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 daquela ingrata Galão Sound. Quanto mais bebo, mais eu lembro de você. Um abraço especial, Júlio Silva e os Júlios importados aqui presentes com a gente. Sempre os cumprimentos, Ronilson, Luan Lourinho, Thiago, Wallace. Juninho Silva, ele que é seguidor há muito tempo, né? Tamo junto, viu, Juninho? Hoje tu tá aqui! Galão Sound! Eu te amo, meu amor. Onde está aquela que um dia tanto me apaixonou? Eu sou uma estrela no infinito, procurando eu vou. Toca, Ronilson, vai! Onde está aquela que um dia tanto me apaixonou? Eu sou uma estrela no infinito, procurando eu vou. Tantos caminhos já andei, e a esperança do meu lado, e outras pessoas já Bora começar a sacudir! Tá, Ronilson! Galão Sound! Pra gente amanhecer! Bora, Josinho! Um abraço! O meu parceiro Binho da Joga Bonito de Bragança! Tamo junto sempre, meu parceiro Binho! Um abraço do meu DJ! Ronilson. Parabéns, Josinho tá aqui, meu irmão! Olha, meu parceiro da vizinha do comércio, LG do lado 23! Bora, Boninho, mandando action! Um abraço também, a minha tropa lá no 17 tá aqui com a gente, Safadinos! Pai, a tropa do bem! Na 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 na.
Joga a mão pro alto. Tá bonito. Tá lindo. Cadê vocês? Joga a mão pro alto, joga, joga, joga a mão pro alto, joga, joga, joga a mão pro alto, joga, joga. Cadê vocês? Joga a mão pro alto. Para Marcinho Red. Joga a mão pro alto, joga, joga, joga a mão pro alto, joga, joga. Cadê vocês? Bragação pro Brinceio, pacote de cerveja pro gato do Juntaí. Juntaí. Toca, galera! Galão Saldinho! Marcelo Cecinho Gomes, sempre representando no Galão Sádio. Bora, Cecinho Gomes! Valeu! Joga a mão pra cima! Joga a mão pra cima! Só quem tá solteiro, joga a mãozinha pra cima e bate na palma da mão! Joga a mãozinha pra cima e bate na palma da mão! Assim, assim, é Galão Sádio e vai assim com o Nilson! Grab somebody sexy, tell them, hey, give me everything tonight. E doido! Everything tonight. Estremece tudo! Pra sacudir! O Nilson! Um abraço pra minha tropa do 17, fala do 7, G7! E a gente vai sacudindo tudo! Nós vai descer,